Olá, graça e paz, boa noite a todos. 20 horas. Neste exato momento, chegamos ao nosso último devocional da noite. Este é o momento de celebrarmos um momento de fé. Hoje, 25 de setembro, o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema Planos de Restituição. Uau! Leitura no livro de Joel, capítulo 2, versículos 25 e 26. A palavra diz: Restituir-vos-ei os anos que foram consumidos pelo gafanhoto migrador, pelo destruidor e pelo cortador. O meu grande exército que enviei contra vós outros. Comereis abundantemente, vos fartarei e louvareis o nome do Senhor vosso Deus, que se ouve maravilhosamente convosco, e o meu povo jamais será envergonhado. Amém e graças a Deus. Para vocês que estão conosco em todas as nossas plataformas de mídias sociais, sejam bem-vindos. Aqui no YouTube eu peço que se inscreva em nosso canal, ative as notificações, nos recomendem, compartilhe, comente, dê um like, é importante para a obra de Cristo. Façam o mesmo no Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr. Comentem, compartilhe, siga-nos, se inscrevam, comentem, já disse, né? Mas dê um like, um amor, um coraçãozinho, um joinha. Amém e graças a Deus. Preste atenção na mensagem que eu trago hoje. O tema já é de suma importância: planos de restituição. As profecias de Joel chegam a um povo que sofrera duras experiências de perda. Numa sequência de campanhas militares, diferentes inimigos destruíram gradualmente as cidades e saquearam dos israelitas o seu gado, sua colheita e seus bens materiais. Uma série de calamidades naturais, como praga de gafanhotos e períodos de estiagem, também dizimaram os recursos do povo. Inicialmente, a passagem de hoje nos proporciona uma clara e precisa descrição dos objetivos de Deus para o seu povo. Revela que todas as circunstâncias e acontecimentos na vida do ser humano estão a serviço dos seus propósitos eternos. Ele ordena todas as circunstâncias para que cumpram o objetivo espiritual e sua mão encontra-se presente em tudo. É importante que entendamos isso porque, em tempos de calamidade, acreditamos que Deus se esqueceu de nós ou que a situação tenha fugido do seu controle. Na tempestade sobre o mar da Galileia, por exemplo, os discípulos acordaram Jesus e o censuraram por pensarem que ele não se importava com o que lhes acontecia. O Senhor, entretanto, não somente sabe o que ocorre, mas Ele mesmo age nos acontecimentos para provocar certas mudanças em nós. Em momento algum, deixa de exercer sua absoluta soberania sobre todos os elementos, pois Ele é o Criador e dispõe tudo conforme lhe apraz. Preste atenção. O segundo princípio que vemos no texto de hoje é que as calamidades, adversidades e dificuldades têm um tempo de vida útil. Quer dizer, não foram enviadas para atormentar indefinidamente o ser humano, mas foram enviadas por um período. Uma vez cumpridas com o propósito divino, são removidas e Deus restaura o que foi perdido. Este é um princípio visto em diversas passagens das Escrituras. Na vida de Jó, por exemplo, quando a provação findou, Deus retirou a aflição e lhe devolveu em dobro tudo o que ele tinha perdido. Jó 42, versículo 10. José, após anos de escravidão e encarceramento, alcançou as mais altas esferas governamentais com todas as riquezas do Egito à sua disposição. Quando Cristo terminou sua confrontação com o diabo no deserto, vieram os anjos e os serviram. Mateus 4, versículo 11.
O cumprimento deste princípio revela o coração terno de Deus, cujo desejo principal é abençoar e fazer seus filhos prosperarem. Não precisamos lhe pedir que nos abençoe, porque Ele anseia fazê-lo, depois de termos sido provados. Restitui e multiplica automaticamente o seu favor sobre nós. Como o salmista observa, porque não passa de um momento a sua ira, o seu favor dura a vida inteira. Ao anoitecer, pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. Aleluia, glórias a Deus. Salmos 30, versículo 5. E eu trago um texto nesta noite para você pensar. De que maneira você reage à disciplina de Deus? Quais elementos indicam que o Senhor deseja discipliná-lo? É possível descobrirmos o propósito da sua disciplina? Olha, gostaria de compartilhar rapidamente um pouco da minha experiência aqui no projeto. São 5 anos dirigindo para 6 anos de vida. Cada prova, cada tempestade, cada deserto, Deus olha o nosso coração. Se estamos enfrentando as situações adversas, pensando em potes de ouro, a caminhada é mais dura, porque não entendemos a sua mensagem. Se você está se comprometendo com Deus diante de um compromisso sério, de uma tempestade impetuosa, em que você só cobiça os desejos da carne, essa tempestade vai ficar mais aflorada, ficará mais perigosa. Se você está no processo de restauração do seu relacionamento, ou do seu emprego, ou da sua saúde, ou da sua vida pessoal, e as coisas não andam, é porque você ainda não captou a mensagem do nosso Pai Celestial. Portanto, se entregue a Ele de corpo e alma e peça para que Ele lhe mostre, que lhe dê sabedoria para este momento adverso no qual você está vivendo. Porque eu também tenho as minhas lutas, adversidades. Não são fáceis. Elas vêm como rochedo para nos destruir. Mas uma pequena semente de mostarda que habita no nosso coração é capaz de manter a nossa fé e esperança naquele que é fiel, aleluia, para cumprir. Jesus. Pai amado, bendito, Senhor meu Deus e meu Pai, muitas são as aflições do justo, mas o Senhor está conosco. Aleluia. Tem sido lutas e lutas e lutas, mas o Senhor não tem desistido de nós. O Senhor não tem desistido de nós. Pensamentos maus, os desejos aflorando, pensamentos pecaminosos nos rondam. Mas ainda, Pai, dentro deste contexto no qual falamos nesta noite, ainda há uma grande esperança vinda da parte do Senhor. Restitui, Pai. Restitui. Eu lhe suplico que eu quero de volta o que é meu. Sara-me. Restitui. Devolva tudo que o laço do passarinheiro roubou. Os anos ceifados pelo inimigo. Queremos ter uma vida útil. Sabemos que as calamidades, as adversidades, as dificuldades são ensinamentos para as nossas vidas. Mas há momento que
elas ficam acima da nossa capacidade de resistir, Pai. Suplicamos a Ti. Nos ajude, Pai. Restitui, Pai. Restitui. Sabemos que tudo tem um propósito. Esta é a minha luta todos os dias, Senhor. Pensamentos vêm, a vontade aflorece, mas na verdade há uma força dentro de nós que se chama Espírito Santo, que luta contra os nossos pensamentos pecaminosos. Pai, perdoa-nos pelo que nós temos feito de errado. Ajude-nos a mantermos a fé e a esperança viva. Sara-nos. Nos auxilie. Precisamos de ajuda e somente só o Senhor que pode nos conceder. O choro pode durar uma noite inteira, mas a alegria, meu Pai. Aleluia, babai. Vem de manhã, Pai. Tu és o Deus de perto e não de longe. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel. Eu peço perdão porque eu luto contra a Sua vontade às vezes, Pai. Mas a Sua graça me basta. Nos protege, Pai. Cuide dos enfermos que estão nos hospitais, nas casas de repouso, nos lares. Cuide do trabalhador que está desempregado há anos, tentando sobreviver e manter digna sua família. Proteja os que estão pensando em tirar a vida. Proteja as mulheres que estão ansiosas. Proteja as mulheres que foram traídas. Aparta-te de nós, espírito maligno. Somos filhos de Deus, o Filho do Deus Altíssimo. Em nome de Jesus, muito obrigado pelo maná, pela proteção de nossas vidas, Pai. Ao Seu nome, toda honra e toda glória seja dada a Ti. Amém. E graças a Deus. Receba a palavra, compartilhe. Deus seja louvado em nossas vidas. Em nome de Jesus, que Deus nos conceda uma noite de sono, um momento que possamos usufruir desses benefícios. Eu lhe agradeço, Jesus.